No programa Vamos Colocar, a cidade em destaque. A forte chuva que caiu na tarde desse domingo na capital fez estragos em avenidas, ruas, derrubou árvores e até alagou o antigo pronto-socorro da capital, que hoje é o centro de referência para a Covid-19. Veja aí nas imagens. Pois é, ó, até meus pés agora começou a molhar aqui, ó, já tá alagando até os pés da gente, pô. Meu Deus do céu, que coisa. Olha, como que eu vou andar aqui agora? Meus pés já estão todos molhados, alagados. Esperando pra fazer tomografia aqui no pronto-socorro, Cuiabá, ó.